pai do noivo, seu José Inocêncio, e dona Mariana não querem se aproximar? Meus amigos, estão aqui presentes e querem se casar, como manda a Santa Madre Igreja, João Pedro Inocêncio e a senhorita Sandra Tenório. Bem, há muitos anos atrás, e aqui, neste mesmo lugar, o saudoso Padre Santo realizou uma cerimônia igual a esta, abençoando pelos sagrados laços do matrimônio e unindo, em nome do Senhor, nosso Pai, Criador de todas as coisas, um outro casal enamorado. Consta, e há quem jure de pés juntos, que nunca houve amor igual àquele que Padre Santo abençoou. Hoje a história se repete. E eu, em nome do Senhor, quero abençoar também esta união de João Pedro e de Sandra. O amor é o sentimento mais belo, mais nobre e mais profundo que Deus plantou no coração do homem. Talvez na esperança de fazer dele a sua imagem e semelhança. E é esse sentimento, João Pedro e Sandra, o amor, o que mais aproxima a criatura do seu Criador. Lembrem-se sempre disso e jamais deixem que ele feneça em seus corações. Eu os abençoo em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo e os declaro marido e mulher. Que Deus os proteja e aos seus filhos. O noivo pode beijar a noiva. Eu vim pela sua mãe. Eu não concordo, mas aceito. Filho, que felicidade!
belezura, tá uma belezura, menino. Que felicidade, parabéns. Parabéns. Viva as noivas!